Aqui no Novo Tempo, além de apresentar o Revista, né, há 3 anos, às 6h45 da noite, de segunda a sexta, eu também sou produtora executiva. Eu não era para estar aqui, de fato. A minha mãe me conta que, com 1 mês de vida, ela estava fazendo o almoço na cozinha e, de repente, eu comecei a chorar. E ela foi lá e me buscou, e assim que ela pisou na escada da cozinha, ela conta que ela ouviu um barulho horrível e muito pó vindo por todas as partes. E ela começou a gritar, e quando ela olhou para trás, que ela viu, simplesmente tinha uma carreta que entrou no meu quarto, no quarto que estava o meu berço. E tudo lá virou pó. Eu creio que o Espírito Santo me incomodou naquele dia. E fez a minha mãe me buscar. Foi o primeiro livramento da minha vida. Eu tive uma adolescência bem conturbada, bem rebelde. Eu culpava a minha mãe pela separação deles, né, dos meus pais. E isso foi me causando muita tristeza. Eu tive decepções amorosas, eu não me firmava em nenhum emprego, eu não tinha satisfação em nada. Eu tinha uma sensação de que as coisas não davam certo para mim. E eu me lembro de um dia que eu estava sentindo muitas dores no corpo, mas a dor na alma gritava mais forte. E foi um dia que eu chorei o dia todo. Eu chorei de cansar. E nesse choro, eu me lembro que eu falei com Deus. Eu falei: Deus, eu não vou questionar a tua existência na minha vida, porque eu sei que tu existe. Tu já provou isso muitas vezes, nem precisava provar. Mas eu vou te perguntar uma coisa agora. Senhor, se tu me amas, muda a minha vida ou me dá coragem para tirar a minha vida hoje. E ao mesmo tempo vinha um conflito dentro de mim, porque tinha pessoas que eram muito caras para mim, que eu amava demais, a minha família, o meu filho. E eu não podia fazer isso. Eu tinha que viver por eles, eu tinha que ter coragem. Eu fui até a cozinha, peguei uma faca e coloquei na mesinha de cabeceira. E eu olhava para a faca e a Bíblia que ficava ali. E eu gritava, falando com Deus: por favor, me ajuda a decidir. E em vez de pegar a faca, eu peguei a Bíblia e falei: fala comigo. E quando eu peguei a Bíblia, eu abri em Isaías 61, que diz: levanta-te e resplandece, porque vem a tua luz e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. No dia seguinte, a Bíblia estava aberta ali, a faca também estava ali, e eu me coloquei de pé. Li de novo aquele versículo e falei: eu estou de pé. Me mostra o caminho. Foi passando os dias, eu fui contratada para um grande trabalho em que eu pude, com a renda desse trabalho, quitar todas as dívidas que eu estava. Nesse mesmo trabalho, eu conheci o amor da minha vida. E 1 ano e meio depois disso, nós nos casamos. O Senhor restaurou. Falou: se você não teve lá na infância ou na adolescência uma família, eu posso te dar uma família agora. Olhando para a minha trajetória, como eu disse no começo, não era para eu estar aqui. Mas hoje eu vejo um propósito. Eu vejo que tudo aconteceu para que eu pudesse ter experiência, para que eu pudesse olhar no olho do outro e dizer que é possível sim, que há esperança. E eu glorifico a Deus porque Ele me colocou justamente no canal da esperança, para que eu pudesse falar para as pessoas que sim, há uma saída. Cristo é a saída. Ele transforma, Ele restaura, Ele restitui, Ele luta por cada um de nós.
de maneira frenética para que a gente entenda o amor que Ele sente por nós, que é imensurável.